Daí, gurizada, tudo certo? Vim aqui para começar mais um vídeo pro canal aqui, pessoal. Hoje, pessoal, nesses vídeos aí no título, eu vou estar retirando o som da carretinha aí, pessoal, pra gente tá fazendo uma carga nela. Mais uma, né? Que tem várias aí no canal já que eu fiz nela, né? Aí, ó, como é que tá, bichona? Positivo, então, gurizada, se você é novo aí no canal, não conhece a gente, já se inscreve, deixa o like. Rumo aos 200 inscritos aí, pessoal. Estamos em 182 inscritos, se eu não me engano. E rumo aos 200 aí, pessoal. Falta pouquinho aí. Beleza, pessoal? Antes de começar a fazer a desmontagem do som, eu quero agradecer a Dani aí, pessoal. Ela enviou esse adesivo aqui pra mim, ó, do Trevo Acessórios. Obrigado aí, Dani. Sendo da CEPAC aí, que passa com os caminhão lá. Ela falou, ó, tá, 2 adesivos e cola na carretinha lá. Eu colei um na carretinha, ainda tem o outro, não sei se eu vou colar no caminhão ou vou colar na carretinha. Deixa ideias aí também, pessoal, onde que eu posso colar o adesivo. E muito obrigado aí, Dani, pelo adesivo. Positivo, então, gurizada, vamos começar a fazer as montagens do som aí, ó. E logo mais que eu tirar a carga, eu já coloco ele de novo, pessoal. Não vai ficar sem, né? Até porque depois que eu coloquei o som, que eu gostei até, pessoal. Eu não curtia muito som. Aí agora que eu coloquei ele, né? Ficou chique bacanizado. Ah, pessoal, também não tinha mostrado pra vocês. Eu fiz esse ferrinho aqui, ó, para as grades não ficar mexendo. Daí ele ficava batendo aqui nas pontas, fazia pec. Ó. Daí eu ponho esse ferrinho aqui e agora no andar ele não bate mais, ó. Vou mostrar bem pra vocês aqui, ó. Põe um parafuso. E soldei uma porca aqui dentro, ó, pessoal. Daí ficou assim, ó. Daí sai lá também, ó. Positivo, então, gurizada. Eu vou tá retirando aí as partes do som aí. Talvez vou deixar em time-lapse aí pra vocês. E rumo aos 200 inscritos aí. Positivo, então, gurizada.
Beleza? Então, gurizada, aí ó, já tirei o som, né? Aqui o bichão, ó. Logo mais a gente vai estar pondo de novo. Vou estar finalizando esse vídeo por aqui, pessoal. Tem que dar até uma limpada aqui nessas falhas aí, pessoal. Tem até feijão, sei lá o que é. Bastante sujeira aí, pessoal. Arrancar essa bandeirinha do Brasil aqui. Quero amarrar na carga ela depois. Depois eu tiro ela. E aqui, ó, pessoal, eu tinha posto a entradinha PU, né? Nem sei se é assim o nome, mas aqui, ó. Eu coloquei a entradinha, fica mais fácil, né? Senão daí tem que tirar assim, forca gato aqui. Tirar lá embaixo também, um monte de coisa. Mas beleza, então, pessoal. Logo mais eu vou estar fazendo uma carga nela. Já anoiteceu aí, mas daqui a pouco eu já finalizo. Eu erguei as tampas dela agora, pessoal. Não vai ficar um vídeo muito comprido. Ó, gurizada, pra vocês verem como é que puxa. As antenas DPX puxa a tampa, ó. Esse tanto que ela correu, ó. Ó. Você tira a tampa, ó. Esses troços que é o de haste pesado, né? E olha que é amarrado bem no pezinho da... Amarrado. Parafusado bem no pezinho da grade, né, pessoal? E mesmo assim ele puxa bastante. Faz tempo que eu não vi a carretinha sem o som, né? Aí, ó, como é que fica, bichona. Positivo então, gurizada. Aqui, ó. A gurizada também eu vou ter que dar um jeito nessa tampa traseira aí, ó. Olha como é que ela baulou assim, ó. Fez assim, ó. Tem que dar um jeitinho nela aí, ó. Positivo então, gurizada. Eu vou estar finalizando o vídeo pra vocês, hein. Logo mais tá fazendo uma carga nela aí. Positivo então, gurizada. Aí, ó. Carretinha sem o som agora. Beleza, pessoal? Então esse foi o vídeo aí, pessoal. Espero que vocês estejam gostado, hein. Da gente tá fazendo o vídeo e tirando o som na carretinha. Positivo então, gurizada. Então, se você gostou desse vídeo, já deixa o like. Tamo junto, valeu, é nóis e fui.